Olá pessoal, tudo bem? Bom dia! Vão malhar? Vocês não gostam de saber o que eu faço no meu dia a dia? Então, meu dia a dia agora tem quase 2 semanas que tá esse. Isso que eu vou mostrar para vocês aqui tem feito pelo menos, tem sido pelo menos 20 minutos do meu dia a dia na parte da manhã. Agora são 9 horas da manhã, já coloquei o Pedro para a escola, já coloquei minhas roupas para lavar e quem lava a roupa é a máquina. Enquanto a máquina lava minha roupa, eu corro aqui para a sala. Ligo aqui no vídeo da Solange, que eu sempre procuro o vídeo específico para o exercício que eu quero. Estão vendo ali minha bola e meu peso de 3 quilos, meu peso de 1,5 kg cada um. E eu tô aqui, já malhei o bumbum naquele intensivão que vocês viram no outro vídeo. E agora eu vou malhar o meu braço, né? Especificamente o meu tchauzinho. E falei, vou ligar a câmera e mostrar para as meninas que gostam, porque dizem que eu estou incentivando. Só queria esclarecer que aqui a intenção do vídeo é incentivar e não ensinar, tá? Se você quer aprender a fazer na risca mesmo, direitinho, com quem sabe o que está dizendo, corre aqui que eu vou deixar o link deste vídeo onde a Solange ensina a malhar o braço em casa, tá bom? Não aprendam comigo. A intenção aqui é só incentivar, tá? E você que disse que com 27 anos não tem essa disposição toda, pode ficar tranquilo que você é normal. Com 27 anos eu também não tinha essa disposição toda. Eu achava que eu não precisava. Mas depois dos 36, a ficha caiu que eu tinha que correr atrás do prejuízo, porque a lei da gravidade começou a jogar todo mundo para baixo e não pode, né, gente? 46 anos, 50 anos, 55, 60 anos, a gente ainda tá na flor da idade. A gente tem que se cuidar sim. Só vou me sentir velhinha depois dos 80. E olhe lá, tá? Então vamos lá? Não malho sozinha, tá? Tô sempre aqui com a Solange e me ensinando, me incentivando. E eu vou ligar o vídeo dela aqui. Eu vou baixar um pouquinho o volume, porque eu não sei, né? Não quero ter problema com direitos autorais. Mas só pra deixar claro pra vocês que ela tá sempre aqui comigo, ó. Ela tá sempre aqui comigo, tá? Solange Frazão, essa mulher linda que eu e muita gente, pelo que eu vi nos comentários do meu outro vídeo Malhando em Casa, eu vi que muita gente conhece e admira também. Como não admirar essa mulher, né? Vamos lá então malhar o nosso tchauzinho, já que aqui, ó, esqueci como é que é o nome disso aqui, não tá muito ruim não, porque eu subo e desço escada todo dia com peso, né, de compra. Então eu tô investindo mais aqui no tchauzinho, que tá uma vergonha, tá? Vamos lá, eu espero que eu encontre uma posição aqui para vocês verem e eu consegui ver a Solange ao mesmo tempo, porque eu vou fazendo olhando para ela. Eu já ia apertar o pause, não sei para quê. Eu tenho que apertar o play do computador. Deixa eu ver se assim vocês vão conseguir me ver. Eu acho que eu vou fazer do lado de cá, que eu consigo enxergar melhor a Solange. E ó, o pezinho que eu tô usando, já que eu fiquei muito tempo parada, é o de 1,5 kg, mas antes eu usava o de 3 quilos, tá? Então fica aí a seu critério, quanto que é melhor para você. Se é, eu diria que para quem vai começar, que comece com menos e vá aumentando com o tempo, tá? Bora lá então. Lembrando que esse é pro tchauzinho, tá? O vídeo é completo para braço, para tudo. Mas eu estou investindo no tchauzinho. Bora lá. Espero que vocês consigam ver aí. 90 graus, abdômen contraído. Ela manda fazer 10 vezes, eu faço 20. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Descansa, respira. Contrai o abdômen e vamos pro segundo exercício que ela ensina aqui no vídeo, tá? Que eu já tenho decorado porque eu assisto todo dia. Não deixa o braço encostar no chão e vai 90 graus.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Descansamos e ela já passou para outro exercício. Eu estou atrasada porque ela tá fazendo 9 vezes e eu tô 10 vezes e eu tô fazendo 20, tá? Agora ela de cocô, sei lá se é assim que fala, ela está de cox. E vamos lá. Eu espero que vocês consigam ver aí, porque eu não sei se eu posicionei bem a câmera. Ela diz que a gente pode ou sentar feito índio ou fazer assim. Eu vou assim. Pezinhos aqui dos lados. Braço para cima, pezinho assim, ó, e vamos. Esse eu só faço 10 por conta do problema no meu braço, tá? Porque não posso forçar demais. 3, 4, 5, contrai o abdômen. 6, 7, 8, 9. 10, o que já é o limite pro meu braço, tá, gente? Senão ele começa a doer e aí o tiro acaba saindo pela culatra, eu não posso abusar. O outro braço, esse eu conseguiria, mas, né, não dá, senão fica o braço torto, aleijado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, desce até na altura da orelha, 8, 9, 10. Parece nada, né, gente? Mas puxa que é uma beleza, tá? Respira e vamos lá pro outro. Que é 10 bem curtinho, assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se você dá conta, eu te diria que faça 20, tá? Vamos lá, eu não posso, como eu já disse, por causa do braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gente, a gente não pode esquecer de alongar, tá? Depois dos exercícios. Eu vou fazer um vídeo para vocês também com a Solange mostrando como que eu alongo, tá? Claro, sempre orientada pela Solange, como eu já falei aqui para vocês. Não aprendam comigo, tá? A intenção do vídeo aqui é incentivar e não ensinar. Vou deixar o link deste vídeo aqui para vocês, tá? Conforme eu vou fazendo os vídeos, incentivando vocês, podem procurar sempre na descrição do vídeo, porque os vídeos onde eu acompanho a Solange vão estar sempre na descrição, tá bom? Bom, espero que vocês tenham gostado, espero ter conseguido atingir o meu objetivo, que é incentivar todos vocês a se cuidarem, tá bom? Beijo da Cacau, fiquem todos com Deus e muah! Até o próximo vídeo. Tchau, meus amores!